Meu nome é Patrícia, Patrícia Maria Takada. Eu sou neta de japoneses. Japonês, na verdade. Meu avô é japonês. Meu pai é Wilson Takada, já falecido. A minha mãe, Zeferina de Oliveira Takada. Zeferina é um nome interessante porque meu avô paterno, dava nome de santo para os filhos. Ela tem esse nome que ela carrega até hoje. Eu nasci em São Paulo, aqui. Eu nasci no bairro de Pinheiros. Nasci numa vila. Uma vila que me traz super boas recordações. Depois, na verdade, eu fiquei 6 anos nessa vila ali em Pinheiros, Irmão Lucas. Era um lugar onde eu acabei vivendo a parte da minha infância. Com 6 anos eu saí de lá. Mas era onde eu brincava na rua, brincava porque era um lugar super tranquilo, né? E tinha muitas crianças da mesma idade. E é interessante isso, na verdade, hoje eu venho saber disso, o quanto esse momento foi importante, né? Onde a gente aprendia como se davam as grandes relações, né? Diversidade, crianças diferentes, idades diferentes, as brincadeiras, os conflitos, e que a gente resolvia ali na. Né? Às vezes com a necessidade da mediação de um adulto, mas a maior parte das vezes a gente tinha que se virar e resolver as questões. E nós tínhamos, na verdade, uma relação muito, muito estreita com a família, tanto com a pequena família, com os meus avós. Eu cheguei a conhecer minha bisavó. E tinha um tio meu que me marcou bastante porque ele era um autodidata e vinha de uma família, ele não era advogado, mas ele vinha de uma família de advogados. E eu me encantei com a advocacia. Queria, porque queria, e eu ficava ouvindo as histórias dele, ficava bastante impressionada com os casos que ele contava. E aí fiquei com isso na minha cabeça durante um bom tempo. Até que eu mudei daquela vila que eu falei e vim aqui para o Alto de Pinheiros, que é exatamente onde essa biblioteca está localizada, Biblioteca Álvaro Guerra. Que tem uma grande influência na minha vida. Nesse outro espaço, nesse outro lugar, eu vinha para a escola e o contraturno da escola eu passava aqui na biblioteca. Eu e meus irmãos passava na biblioteca. E era uma biblioteca que tinha um espaço, hoje está um pouco diferente, mas ela tinha um espaço muito interessante, porque ela tinha uma sala de jogos, ela tinha uma sala de pintura, tinha um espaço onde a gente podia, acompanhada dos monitores, fazer os deveres de casa, fazer a lição de casa. E a gente, só que para fazer as outras atividades, a gente tinha que passar então pela monitoria da lição, da tarefa de casa. E aí tínhamos que jogar, e íamos para os jogos, foi onde eu aprendi a jogar xadrez, aprendi a jogar gamão, dama. E aí foi me encantando um pouco essa relação de uma monitoria e de um lugar que tinha a escola. Tinha a minha família, que tinha uma grande preocupação com a questão do investimento no estudo, e tinha a biblioteca. E tudo isso começou a me direcionar, de certa forma, para alguma coisa que tratasse com as pessoas, mas de uma forma diferente do que a advocacia, né? E aí, na verdade, eu fui para psicologia. E na psicologia, eu comecei a me encantar pela área da educação. Porque eu queria, na verdade, trabalhar com a educação, mas eu não queria fazer a pedagogia, né? Então eu acabei fazendo a psicologia, mas dentro da psicologia eu me voltei totalmente para a área da educação. Eu fiz os estágios na psicologia da educação e na psicologia social, numa época que era o boom da psicologia, era organizacional e era clínica. Todo mundo ia para a clínica, todo mundo ia para a psicologia organizacional e eu ia lá para os estágios na psicologia da educação. E logo no começo da faculdade, eu fui trabalhar numa escola de educação infantil, como professora, e entrei para tratar, para ficar trabalhando com os pequenos, com o berçário, né? Então foi aí que juntou, na verdade, a minha formação acadêmica com a minha atividade profissional. Eu tive, na verdade, um professor na psicologia da educação que me marcou porque era uma pessoa apaixonada pela área. E aí eu fui me envolvendo cada vez mais com isso. Paralelamente, eu já trabalhava numa escola de educação infantil. E foi aí que definitivamente
eu resolvi entrar nessa área. Eu também tive uma escola, fui dona de uma escola, então onde eu atuava ainda na área particular, ainda no setor privado, e foi onde eu fui aprimorando então o meu conhecimento. Na outra escola onde eu trabalhei, onde iniciei minha carreira, também tinha uma pessoa que era... Ela tinha um aprofundamento teórico na área, que foi onde eu aprendi muito com ela, a Jurema, não esqueço até hoje o nome dela. Então, tudo isso, na verdade, foi uma conjuntura de fatores que foram me levando, na verdade, a aprofundar dentro da psicologia os meus conhecimentos na área da educação com o trabalho que eu vinha realizando. Quando eu saí da faculdade, eu ainda continuei numa escola de educação infantil, foi aí que então eu fui convidada a atuar, ainda quando as creches eram na Secretaria da Assistência Social, não havia concurso público para esses cargos de diretor de creche. Então eu fui, na verdade, participar de uma seleção. E dessa seleção eu conheci algumas pessoas que fizeram essa seleção, e aí eu fui então ser diretora de uma creche municipal no Jardim Boa Vista. Era a creche municipal Jardim Boa Vista. Que apesar das pessoas falarem, na verdade, apesar das creches estarem na assistência, por toda a minha história, por todo o meu conhecimento na área da psicologia, da assistência social, a gente tentava, na verdade, desenvolver dentro da assistência social já um trabalho de cunho educacional, já compreendendo aquele espaço como um espaço que, claro, era de assistência, mas com um cunho e que podia ser desenvolvido toda uma ação educacional nesse espaço. E exatamente esse percurso dentro de uma creche municipal, com toda essa ideia que eu já fui construindo pelas pessoas que eu conheci em SMADES, antiga, na verdade, era a SAS, né? Secretaria da Assistência Social, é que foi fortalecendo a ideia que eu já vinha construindo, que educação se faz independente da secretaria onde ela está situada. Então foi isso. Então eu comecei nessa creche do Jardim Boa Vista, e aí nós já desenvolvíamos um trabalho com as famílias, em parceria com as famílias. Nós procurávamos desenvolver atividades com as crianças que trabalhassem com diversas atividades, ou as linguagens, como a gente hoje está trazendo. Então, nós tínhamos, as crianças brincavam, as crianças tinham acesso à leitura, as crianças iam para o bairro conhecer ou conviver naquela diversidade. A parceria com as famílias era muito grande, porque já era uma comunidade bastante articulada. E até uma passagem interessante foi que um grupo de pais criou um jornal. Quando ainda na assistência não se falava dos conselhos, que a escola, as escolas municipais já tinham isso mais organizado, os conselhos de escola, um grupo de pais acabou criando um jornal e um grupo chamado Creche em Movimento. E era onde nós, então, desenvolvíamos coletivamente, conjuntamente, um trabalho em prol não só da comunidade, mas também para facilitar e para desenvolver os trabalhos dentro da unidade, né, da creche. E com toda essa parceria que a gente já fazia, né, os pais, essas pessoas que tinham, essa creche é na região do Butantã, que tinham já uma ideia do que era esse espaço educacional, eu comecei a me envolver em outros movimentos, já mais amplos na secretaria, e um que marcou mais foi a elaboração de um documento que era política de creche. Né? E nesse documento era um grupo que pensava na creche, não só enquanto unidade de assistência, mas também discutia a sua questão educacional, seu lugar na educação. Então eu sempre fui me envolvendo com esses movimentos macro. Então eu tinha uma ação ali regional e comecei a me envolver em questões macro
pensando nesse lugar da criança pequena, né, dentro da educação. E isso também acabou, também paralelamente, o movimento do ECA, né, do Estatuto da Criança, onde começou a questionar que a creche não era um direito, na verdade, só da família, mas era um direito da criança, um direito que era um espaço da criança ter acesso à educação. E aí, começou com a ECA, com a LDB, começou a existir o movimento da transição das creches para a educação, que eu também participei como representante regional. Então, haviam representantes da Secretaria da Assistência Social e representantes da educação. Então, era todo o movimento de passagem das creches para a Secretaria da Educação. Então, foi aí que eu chego, efetivamente, à secretaria. Teve um movimento anterior, que era nós, enquanto diretores de creche, prestamos um concurso para sermos diretores de equipamento social. Nós tivemos, enquanto profissionais, que também brigar por um espaço dentro da secretaria, porque não era fácil. Trazer uma unidade que tinha toda uma estrutura montada dentro da assistência social para uma secretaria que já tinha todo um aprofundamento nas questões da educação. Então, na verdade, foi um grande choque, tanto para quem chegava com toda uma amplitude no olhar para a questão da assistência e um grupo que tinha, na verdade, todo um olhar basicamente voltado para a educação e tinha alguns preconceitos em relação ao que era assistência social, né? Que era só um lugar de cuidado. Então, a gente também teve que aprender a trabalhar com essa diversidade. Então, é juntar esses dois conhecimentos, o que não era fácil. O momento mais difícil dessa transição eram dois grupos que nunca desenvolveram uma atividade juntos, né? Que era o grupo da assistência e o grupo da educação. E esses grupos tiveram, então, num determinado momento, para desenvolver a transição das creches para a educação, tiveram que trabalhar juntos, pela primeira vez, de uma forma mais sistemática, organizada. E o mais difícil, porque não eram dois grupos que divergiam totalmente, porque tinham um foco à criança, né? E o direito à criança à educação. Porém, na assistência, nós tínhamos um foco mais voltado ao cuidar. Cuidar em que sentido? Cuidar no aspecto mais amplo dessa criança. O cuidado da família, a integração com a família, o cuidado com as questões da higiene, o cuidado, porque eram 12 horas de trabalho com essa criança. E a educação, por outro lado, tinha um foco mais voltado à questão da educação, né? E esses grupos, então, tiveram que trazer a sua bagagem, o seu conhecimento para dialogar. Então, não era fácil. Então, é isso que eu acho que tem que ficar bastante marcado. Não eram dois grupos que divergiam totalmente nas concepções, mas, na verdade, os focos eram muito diferentes. E esse diálogo durou praticamente, uma transição efetiva durou 2 anos, na verdade, com um grupo de trabalho desenvolvendo essas ações, criando documentos, fazendo um trabalho de diálogo com a rede da educação e com a rede da assistência. Foi por representação, foi muito interessante. Esses documentos, na verdade, tentavam fazer um trabalho de aproximação desse cuidar e educar. E eu acho que ele foi satisfatório, né? Porque eu não digo, ele foi sofrido, ele foi quase como um parto, né? Na verdade, porque até interessante a imagem que se pode fazer, porque é diferente quando a transição acontece com profissionais que saem de uma secretaria e vão para outra, você está lidando com conhecimentos, está no mundo da ideia. Quando você faz uma transição que é de profissionais, de um grupo social, que são famílias e crianças, de equipamentos físicos,
que já tem uma estrutura que não se aproximava da estrutura dos prédios da educação, isso fica bastante complexo. Então, era ter que lidar com tudo isso para poder, na verdade, então, efetivamente, se dar essa transição das unidades que estavam na assistência para a rede municipal. E é aí que nós estamos, então, desde 2002. É muito recente, se a gente for considerar a história, a educação infantil faz 75 anos. Então, se você considerar que 8 anos de transição é muito pouco, né? É um tempo ainda muito, muito curto, né? Para se dizer que ela está efetivamente consolidada. Mas eu acho que a gente já tem avanços, né? Nesse percurso. E é aí que entra um pouco mais a minha ação nesse processo. Após a transição, nós, diretores de equipamento social, fizemos, na verdade, uma formação específica e o nosso cargo foi transformado em diretor de escola, né? E foi nessa época, faz 5 anos, que eu fui convidada a compor a equipe de educação infantil da Secretaria Municipal. E foi interessante, essa composição dessa equipe foi bastante interessante, porque eu vinha com toda uma história, uma bagagem da assistência. Nós temos, na verdade, na diretoria a Yara Mattioli, que é da rede há muito tempo, então ela é coordenadora pedagógica da rede. E outras pessoas que compuseram essa equipe, que começaram, então, com esses conhecimentos diferentes, dialogaram e conseguiram, na verdade, elaborar alguns documentos que ajudaram a rede a pensar na indissociabilidade desse cuidar e educar. Num documento elaborado pela DOT Educação Infantil, Tempos, Espaços e Suas Linguagens dos 6 creches e EMEIs da cidade de São Paulo, nós conseguimos, na verdade, iniciar um diálogo dessa indissociabilidade do cuidar e educar, que era exatamente o que se fazia nas creches municipais com o que já vinha sendo desenvolvido na educação. Então, era pensar essa criança na sua totalidade, que quando você, na verdade, cuida, você educa, e quando você educa, você cuida, né? Isso me faz lembrar um pouco aonde nasce a educação infantil, na verdade, quando Mário de Andrade idealiza os parques infantis, ou quando ele concebe os parques infantis, tinha uma perspectiva de atender a classe operária, né? Por isso que, na verdade, a maior parte dos parques infantis estavam localizados próximos, né? No entorno de fábricas. E eu acredito que um pouco desse começo dos parques é onde também nasce a concepção das creches, que não era para atender operários, mas era para atender mães trabalhadoras. Então, também havia necessidade de atender essa população. Então, as creches, na verdade, foi um movimento de mães, né, que vão para o mercado de trabalho, então, que começam a reivindicar um lugar de cuidado para os seus filhos. Então, eu acho que já é uma evolução no sentido de pensar que essas crianças precisavam mais do que cuidado em lugares. Poderia, ou por exemplo, com famílias, ou com vizinhos, ou com grupos de mães que pudessem se ajudar, mas precisavam de um espaço institucional, onde elas pudessem, na verdade, estar ainda lá atrás, abrigadas, cuidadas. Então, não é muito diferente da concepção de onde nasce a educação infantil municipal. Então, eu acho que aí já é um ponto em comum. Só que a educação, com muito mais tempo, 75 anos da educação infantil, ela foi evoluindo esse conceito de cuidado, né, de atender a uma demanda social, e passa a pensar em questões mais de cunho educacional. E as creches, nesse processo, também começam a pensar de desenvolver, abrigar essas crianças, mas começa, no decorrer do seu desenvolvimento, a pensar em outras questões de cunho educacional. Por isso, tantos documentos, mesmo na época de SAS, foram, na verdade, elaborados no sentido de criar política de creche
e diretrizes curriculares, inclusive para ainda em SAS. Então eu acho que esse movimento, ele só não foi mais próximo pelo tempo de existência. Esse atendimento à criança de 0 a 3 anos começa a chegar num lugar de conhecimento valorizado, de reconhecimento de um saber que foi construído aí ao longo do tempo onde as creches ficaram em SAS. Todo esse processo, então, de diálogo é que eu acho que também é o grande ganho dessa equipe hoje que eu faço parte, que eu me sinto muito satisfeita e honrada de estar fazendo parte, porque, na verdade, ela reúne diferentes profissionais com esses conhecimentos diversos. E a gente conseguiu, ao longo desses 5 anos, que eu fui convidada a compor a equipe, a ter esses olhares diferentes, né? E conseguir com profissionais diferentes, então, a construir, elaborar, junto com a rede, documentos que possam orientar os profissionais da educação infantil, é quase um convite a ampliar o olhar, né? É assim que eu me sinto. Eu acho que a gente tem convidado, a gente não tem elaborado documentos normativos, a gente tem elaborado documentos de orientação e sem perder de vista o contato com o cotidiano da rede, né? Então a gente elaborou, como eu já disse, o tempo e os espaços, depois nós elaboramos um documento que ele conta um pouco do programa de formação que a DOT está desenvolvendo, que é o programa Rede em Rede. Depois disso, nós elaboramos as orientações curriculares, né, e as expectativas de aprendizagens para a educação infantil, que trata, na verdade, de expectativas mesmo, de desejos, de apostas na criança. O que, que é que eu aposto que essa criança possa desenvolver? Então, eu acredito que todos esses documentos e a forma de elaboração desses documentos, que é sempre dialogando com os profissionais do SEIS, com os profissionais das EMEIs e com as diretorias regionais, na verdade, ele tem trazido um fortalecimento para essas ideias, para esse novo olhar para a educação infantil. E acho que é isso que a gente espera, na verdade, que esses documentos, talvez daqui a alguns anos, a gente espera realmente que eles fiquem obsoletos, para que a rede possa, na verdade, ressignificar suas ações, enfim. Então, possa... obsoletos no sentido que eles possam... talvez obsoleto não seja a palavra correta, mas que eles possam, na verdade, avançar, eles possam ser ressignificados aí ao longo dos anos. E, para finalizar, eu queria dizer o que, que é isso, né? Quem sou eu hoje, né? Que profissional sou eu hoje, né? É importante contar desde da onde eu vim, né? Quem foram meus pais, por que a escolha deste lugar, né? E por que isso? Eu acho que a gente não se constitui, né, como profissional só pela formação acadêmica. A gente se constitui pessoa, né? E essa profissional que eu sou hoje tem tudo a ver com a minha família, tem a ver com as pessoas com quem eu convivi, as pessoas que eu conheci, tanto na minha vida pessoal quanto no meu percurso profissional. Então, talvez seja isso que me dê hoje essa consistência de entender a educação de um jeito mais amplo. Foi pelas minhas experiências pessoais e pelas minhas experiências profissionais. Então, acho que é isso que me dá hoje um pouco dessa bagagem para poder olhar a educação de um jeito diferente. Então, tenho muitos, né, muitos sonhos. Eu acho que eu sonho de verdade com alguma coisa que possa fazer com que esses profissionais que, de fato, investem e que brigam por uma educação de qualidade, que realmente as crianças tenham acesso ao que é de direito. Isso não é, não estou sendo piegas e não queria que isso parecesse piegas, mas de fato, acho que por tudo que eu relatei aqui, eu acredito que é possível, né? Eu acredito que é possível. E eu gostaria muito de ver que
esse esforço desse coletivo de profissionais que, enfim, não só hoje, que estão hoje na secretaria, eu digo de um trabalho que já vem sendo construído ao longo desses anos todos, que ele possa realmente chegar em quem é de direito, que são as crianças, né? Eu sou uma criança de escola pública, né? Eu vim de uma escola pública, meu percurso foi na escola pública, e eu acho que eu queria que as crianças tivessem talvez um pouco do que eu tive, né? Era uma educação de qualidade, claro, tinha dentro daquela época, naquele contexto histórico, mas eu acho que a gente tem que oferecer a essas crianças o seu direito a uma educação de qualidade. É isso que eu sonho, né? E pessoalmente eu sonho que as gerações que venham aí futuras, da minha sobrinha, das minhas sobrinhas, enfim, que tenham, na verdade, os mesmos acessos aos bens, enfim, né? Enfim, é isso. Eu sonho com uma escola pública de qualidade, é isso. Quando eu falei de sonho, né, que eu tenho esse sonho, mas também tenho sonhos pessoais, e esse era um deles. Na verdade, contar um pouco desse percurso, né? Não por uma valorização pessoal, não isso, mas porque eu acho importante que as pessoas comecem a resgatar suas memórias, né? E falar da sua história para o outro, talvez seja um incentivo para que outras pessoas comecem a resgatar suas histórias e perceber que a vida, na verdade, não só a vida pessoal como a profissional, ela não é feita do momento atual, mas ela é feita de outras pessoas, né, que trilharam o seu caminho. Então, acho que é importante contar isso para incentivar outras pessoas a também contarem a história, também abrirem espaço para a memória do outro, né, para criar uma memória coletiva. É isso.